E aí galera, Mob aqui da HCF Mecânica. Hoje pessoal, estamos aqui com esse Honda Civic, também conhecido como New Civic. Esse que tem um motor 1.8 de 16 válvulas. E um dos defeitos bastante comuns desses Civics, pelo menos foi o que eu vi até pelo YouTube da vida, muita gente posta esse mesmo defeito. E é o seguinte galera, esse carro começou a misturar a óleo na água, não é nem água no óleo, o óleo do motor está em perfeitas condições, porém o radiador está cheio de óleo mesmo. Olha para aqui, tira a tampa do radiador para aí, parecendo que pegaram um cafezinho com leite bem cremoso e colocaram aqui dentro, ó. Coisa boa galera. Esse carro ele tem duas situações que fazem passar óleo para água, certo? A primeira, galera, é o trocador de calor. Vamos chegar no trocador de calor aqui, ó, do câmbio. Para quem não sabe, o trocador de calor do câmbio, uma parte do óleo do câmbio passa por ele e um pouco da água do radiador também passa por ele, fazendo sim a troca de calor, né? Deixando o óleo do câmbio mais frio quando o carro estiver mais quente, ou esquentar o óleo do carro mais rápido enquanto o óleo estiver frio. É só para manter aquela temperatura ali em torno de 90 a 100 graus por aí. Esse carro, o trocador de calor já foi trocado, né? Ele veio de outra oficina, o cliente fez esse serviço de troca do trocador de calor, mas não resolveu o problema. Então, eu estou suspeitando de que seja problema na junta de cabeçote. Ou o carro teve algum superaquecimento, deu uma empenadinha. Então a gente vai descobrir isso juntos. Pois bem, pessoal, então aqui o cabeçote já removido. Olha só a meleira que tá os canais aqui do sistema de arrefecimento, bem contaminado com óleo. Tirei a tampa lateral também. Para tirar a tampa lateral, pessoal, a gente tem que ter essa ferramentazinha aqui, ó, que ela vai travar a polia. Nesse caso, essa ferramenta encaixa aqui dessa forma. Daí você consegue folgar o parafuso da polia, certo? Daí, como falei, tirei tudo da lateral, bem tranquilo. Tirei o cabeçote fora. O cabeçote já tá aqui no chão também, já do mesmo jeito, todo melado. E aí, galera, é aquela questão. Vou tentar limpar aqui o máximo possível que eu conseguir. Tirar esse óleo aqui, ó. Tá bem cremoso, parecendo doce de leite. Meio com leite condensado. E esperar o cabeçote vir derretido, fica, junto com as peças para a gente fazer a montagem novamente. Pronto, pessoal, aqui agora, cabeça dos pistões limpas. Deixa eu tirar junto aqui. Aí dentro também, ó, limpinho. Tirei o máximo de óleo que consegui tirar. Junta com a nomenclatura virada para cima. Confere todos os furos estão casando. O daqui é o que sobe o óleo. Esse daqui, ó, o de cá, o parafuso de rosca. Esse parafuso, pessoal, é bem lá no fundo. Então, para você limpar ele, você tem que usar um bico de ar meio que especial, um de bico longo. Que eu usei aqui, mas aqui, ó. Esse bico de ar aqui, ó. Que aqui ele consegue chegar lá embaixo no fundinho e tirar todo o óleo, toda a graxa que por algum acaso entrou no furo. Então é isso aí. Furos limpos. Os guias também já instalados no lugar. E agora vamos colocar o cabeçote para cima, colocar os parafusos e fazer o torque do cabeçote. E o cabeçote aqui já está montado, torquezinho. Vou falar a verdade para vocês, a maioria dos torques de todos os cabeçotes é basicamente todos iguais. Esse aqui também não foi diferente. Os dados técnicos que encontrei foram três etapas de aperto, primeira de 30 newtons e a segunda um torque angular de 90 graus e a terceira mais um torque angular de 90 graus. Então, apertei aqui, começando do centro para as extremidades, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dessa forma aí que eu mostrei,
Se aperta, segunda etapa, terceira etapa, tudo na mesma sequência. Já montei coletor de escape, defletor, sonda, já coloquei aqui esse cavalete aqui que fica para o lado do cabeçote, que provavelmente é onde tem a sonda lâmpada. Oh, tô confundindo com aqui, ó. Que é onde tem a válvula termostática e vai o tubo de alimentação lá da bomba d'água. Já coloquei também aqui esse flange traseiro do sensor de temperatura e aquele outro lá atrás também já parafusado no cabeçote. Basicamente, o sistema de água já está 90% concluído, apenas faltando mais algumas conexões aqui, alguns tubos que faz a passagem de água para o corpo de borboletas. Já montei também aqui o coletor de admissão no lugar. São dois prisioneiros e quatro parafusos, bem tranquilo, bem de fácil acesso. Montei também, apertei todos. Esse carro tinha kit gás, pessoal, porque aqui, ó, tem essas mangueirinhas aqui que geralmente o pessoal coloca como entrada do gás para na admissão. E tá isolado. Já montei aqui também a eletroválvula aí que aciona o avanço aqui do comando. Acho que é o VTEC, se não me engano, aqui no Honda. E no mais, tudo ok, tudo indo bem. Vou aproveitar também aqui, ó, colocar aqui a mangueira de vácuo do hidrovácuo, certo? E aqui agora, depois é só continuar aqui tampado já, depois da regulagem de válvulas, a gente vai fazer a montagem aqui da parte do chicote elétrico. Mas aqui agora, pessoal, é o seguinte, que agora vou partir para a montagem da corrente de comando, engrenagem aqui em cima e sincronismo, certo? Depois do sincronismo, vamos partir para regulagem de válvulas, que nesses New Civic é fundamental a regulagem de válvula. Tá ok, tá em dia, tá na regulagem correta. Senão, esse carro dá muito problema aí, às vezes consumir mais, perder força, tudo devido à regulagem de válvula. Então, galera, é isso aí. Bora trabalhar, daqui a pouco a gente volta com esses procedimentos. Bom, pessoal, então aqui agora sincronismo, certo? Eu já montei aqui a corrente e tudo mais. Que é o seguinte, ó. Engrenagem do comando, tem a marcação up, que é pra cima. Tem esse outro tracinho aqui, ó, que ele tem que ficar na mesma linha da linha do cabeçote aqui, certo? Corrente de comando, tem esse elo mais escurinho, tem que ficar nesse pontinho aqui na engrenagem. Beleza. Aqui embaixo, pessoal, é o seguinte. Temos que colocar primeiro o virabrequim em PMS, certo? Coloquei o parafuso lá embaixo da polia na ponta do eixo, no caso que já tirei, mas eu girei ele até chegar no PMS, aqui com o auxílio do relógio comparador. E aqui embaixo é o seguinte, temos também um elo pintado, certo? Esse dente que está dentro do elo, pessoal, ele tem um pontinho também para sincronizar. Mas atrás da engrenagem do eixo virabrequim tem essa poliazinha que tem essa marcaçãozinha ali, ó. Esse tracinho ali, ele tem que estar alinhado com o subcarter, né? Ele tem dois lados aí de alinhamento. E a parte de cima tem essa setinha aí que tem que estar voltada para aquela outra setinha lá em cima, na lateral do motor, na própria fundição do motor. Então, feito isso, o carro aqui está no sincronismo. Então, já tirei a trava aqui em cima do tensor, a corrente já tensionou. Aqui é um aperto de 7 kg. E lá embaixo, pessoal, só um detalhe: a engrenagem do eixo virabrequim ela é semelhante aos motor Sigma, motor Duratec, que não tem trava, é polia louca. Então, a polia do motor tem a trava. Você tem que, agora no caso, né, depois de apertar aqui, montar a tampa lateral, colada direitinho, colocar só para você apertar. Daí é colocar a polia, segurar com a ferramenta, que é essa aqui, ó. Travar a polia com a ferramenta e dar o torque final, que eu vou também olhar no manual,
para ter certeza de quanto de torque que vai ser para poder apertar. Então basicamente é isso aí, o sincronismo do New Civic. Bom pessoal, então aqui agora, ó, já montei a tampa lateral do motor e basicamente parte grosseira do motor aqui está montada. Já montei também a polia aqui embaixo, já coloquei a travinha dentro e também já coloquei o parafuso encostado apenas com a mão mesmo. Aqui agora, galera, é o seguinte, ó, eu vou encaixar a ferramenta. Vou pegar a ferramenta aqui. Opa. Encaixar a ferramenta para segurar a polia, para o eixo virabrequim não girar. E vou vir com a pneumática, dar o primeiro torque aqui na polia para travar a engrenagem lá atrás da corrente de comando. E depois segurar com mais firmeza, deixar mais apoiado. E daí a gente dá o torque final para essa polia não soltar e nem sair do sincronismo. Então, basicamente vou fazer isso. E no mais, galera, vou terminar de apertar aqui o parafuso aqui da engrenagem aqui de cima do comando, para daí sim começar a girar o motor para fazer a regulagem de válvulas. Seguindo aqui com a montagem, já montei aqui o coxim do motor, certo? Coxim do motor, o braço tensionador aqui do motor que segura para o motor não balangar para frente e para trás. Tudo beleza, tudo certo, tudo montado, bacaninha. Já também regulei as válvulas, pessoal. É bem simples. Vou mostrar aqui pra vocês o último exemplo. Aqui na polia tem o número 2. Nessa polia tem a marcação up, que é para cima, que é do sincronismo, e ele indica que o pistão número 1 está em PMS. Girando o motor em sentido horário, ele vai ter a numeração número 3, número 4 e número 2, que no caso seriam a ordem de ignição: up cilindro 1, o 3 cilindro 3, 4, 4, 2, 2. E daí você vai girando o motor, quando ir aparecendo essas numerações, você regula a válvula do respectivo cilindro. Nesse caso, estava, quando eu sincronizei o motor e apertei a polia, estava em up. Então regulei aqui do cilindro 1. Girei o motor mais meia volta aqui em cima, consequentemente ele roda só um quarto, já foi para o 3. Daí vim aqui no cilindro 3, regulei válvula, girei mais um pouco, apareceu 4 aqui em cima, regulei o 4, e por último rodei, apareceu 2, regulei o cilindro 2. Então basicamente é dessa forma aí que você vai regular as válvulas do Honda Civic 1.16 válvulas. E lembrando, pessoal, que a regulagem de válvulas com motor frio, as válvulas de admissão, elas têm que ficar entre 18 a 22 centésimos de folga. Eu costumo deixar 20, que é daquele meiozinho ali, e aonde que é o que eu tenho no meu calibre de lâmina. E as válvulas de escapamento é de 23 a 27. Então eu deixo 25 e tá tudo beleza. Basicamente é isso, galera. Então, regulada a válvula, que agora também já coloquei os bicos, que agora é só terminar de montar tampa de válvula, chicote no motor, enfim. Então vamos lá. Então é isso, pessoal. Por hora o carrinho aqui tá finalizado. Já coloquei o óleo no motor, óleo 5W30, 3,7 litros. Já enchi aqui o radiador com água e com produto para limpeza. Encontrei no mercado um produto aí que consegue diluir esse resíduo de óleo que está aí dentro. Talvez não resolva todo 100% de primeira, mas pelo menos prometeu que limpasse. Dá para ver até que está formando uma espuminha aqui. É como se fosse uma espécie de um sabão mesmo. Então é isso. Vamos ao que interessa, vamos para a hora da verdade. Vamos tentar ligar, pessoal. Deixa eu ver. A chave está aqui, a chave não está aqui. Vamos pegar a chave aqui. Se a bateria não arriou, aqui Honda. Se a bateria não arriou, ele vai funcionar. Cadê? Vamos lá.
no tato. Ignição. Ligada. Vamos lá. E voa lá. Funcionou, galera. Deixa eu destravar a porta. O carro não abre a porta. Você não pode fechar o vidro. Foi trancado. Nossa, como toda a mala tá aberta, então. Mas é isso, galerinha. Funcionou, não derramou óleo nenhum lá embaixo, nem água. Não sei se a água tá circulando ou não tá. Vou até completar mais um pouquinho aqui, mas basicamente é isso aí, pessoal. Motorzinho funcionando como tem que funcionar, do jeito que tem que funcionar. Então é isso, né? Pois bem, galera, eu aqui agora vou fazer o procedimento de verificação aí do sistema de arrefecimento, fazer a limpeza. Não sei se vai limpar todo o sistema de uma vez só, mas eu não vou prosseguir mais nesse vídeo com esse procedimento aqui. Então, galera, espero que vocês tenham gostado dessa manutenção. Se gostaram, deixe seu like, se inscreve no canal, comentem aí à vontade, que assim que eu puder responder a vocês. Então, valeu, pessoal, e até a próxima.